A leitora Vanessa Lima diz que precisou usar a garantia estendida da Mafre Seguros para consertar a máquina de lavar de roupa dela da GE. Mas o serviço é terceirizado e quem responde é a CIS Soluções. Esta empresa comprou outra máquina da Fast Shop e quem recebeu a máquina foi a mãe da leitora. Quando ela recebeu, ela não viu que estava amassada porque os técnicos ficaram na frente da parte amassada. Ao chegar em casa, a leitora entrou em contato com as empresas e as empresas responderam que o problema era dela porque ela tinha recebido a máquina. Depois de muito tempo reclamando, a Mafre enviou um técnico que tirou fotos e constatou o problema e só então a Fast Shop enviou outra máquina. Esses prazos para a solução são corretos? O que que a leitora podia fazer assim para solucionar o problema de forma mais rápida? E quem responde neste caso, a Mafre ou a CIS Soluções ou a Fast Shop? Enfim, o produto já foi entregue com este vício, né? O que a gente popularmente fala defeito. E então o que acontece? Se o consumidor não viu na hora, como aconteceu, né, com a mãe dessa nossa leitora, então no máximo eles poderiam ter demorado, mas no máximo 30 dias para trocar o produto. Agora, é importante também a gente observar o seguinte, que se for, por exemplo, produto essencial, o produto essencial ele deveria ter a troca imediata. Até porque o produto essencial é aquele em que o consumidor ele não pode ficar tanto tempo assim até que se resolva o problema, né? Agora, no máximo, é como eu disse, 30 dias é o que está previsto no Código de Defesa do Consumidor para haver a solução do problema ou então a troca do produto, que é o que deveria acontecer já que ele estava amassado. Ela tem direito a algum ressarcimento por isso, por ter ficado mais tempo sem a máquina ou não? Olha, ela até tem o direito, sim, de pleitear aí uma indenização, né, por conta disso. Agora, quanto à questão da responsabilidade, até que você colocou, é importante a gente esclarecer que quem tem responsabilidade é com quem efetivamente o consumidor contratou, né? Porque ele não sabe, quer dizer, quem responde ali pelo seguro, quem não responde, ela estava já se utilizando da garantia estendida, que na verdade é um seguro. Então, o consumidor não tem que ter essa preocupação de saber exatamente a quem recorrer, porque ele vai recorrer com quem ele contratou. Então, isso é importante a gente esclarecer. O leitor Eliel Barros conta que comprou também uma máquina de lavar roupa e um celular na Casas Bahia de Santo André. Na compra, a vendedora falou que o produto vinha com a garantia estendida, mas não explicou que ele teria que pagar a mais por isso. Ele só percebeu quando foi pagar a segunda parcela e viu que estava sendo cobrado esse valor. Sônia, qual a infração, né, que Ah, a empresa está cometendo? é. Olha, primeira coisa, quer dizer, não poderia ter feito desta forma, né? O vendedor ali, a loja, enfim, que vendeu ao consumidor, não poderia ter feito isso. Por quê? Porque isso consiste, na verdade, uma venda casada, né? Quer dizer, ela acaba, sem que o consumidor, inclusive, soubesse, ele acabou contratando algo que foi literalmente empurrado pelo vendedor, o que não pode. Então, configura prática abusiva, é uma venda casada, não poderia ter sido feito desta forma, sem o conhecimento do consumidor. Agora, já que existiu a cobrança, então, a empresa vai ter que devolver para o consumidor o valor que relativo a essa garantia estendida. Se você tiver alguma dúvida sobre garantia ou problemas sobre outros assuntos, escreva para consumidor.estado@estadão.com. Até a próxima!